Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. A nossa saudação fraterna aos presentes aqui na cripta da Catedral Diocesana de Tubarão e aos que nos acompanham através da Super Rádio Tubá e a TV Tubá, canal 20 da TV a cabo, para a bênção da saúde. Conduz este momento de oração e fé, Padre Rafael Uriano. Iniciemos cantando Eis-me aqui, Senhor, número 1 do nosso livro de canto. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Meus irmãos e minhas irmãs, sejam bem-vindos, bem-vindas para a bênção da saúde. Saudamos também aqueles que nos acompanham pela rádio e pela TV Tubá. Hoje, querendo assim recordar com toda a igreja o martírio de tantos que dão a vida por cada um de nós, nós recordamos também aquele que fez da sua vida uma grande entrega a Jesus Cristo. Hoje, na igreja, nós recordamos o dia da conversão de São Paulo. Por isso, queremos rezar pedindo a Deus que dê também a cada um de nós a graça da conversão e essa luz do alto que ilumina o nosso coração, como iluminou também o coração de Paulo. Por isso, de início nesta bênção, como em todas as celebrações, em todos os sacramentos e sacramentais da igreja, nós devemos sempre nos guiar pela palavra de Deus. Por isso, a acolhamos cantando. Aleluia, esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Naquele tempo, Jesus se manifestou aos 11 discípulos e disse-lhes: ide pelo mundo inteiro, anunciai o Evangelho a toda criatura. Quem crer e for batizado será salvo. Quem não crer será condenado.
os sinais que acompanharão aqueles que crerem serão estes: expulsarão demônios em meu nome, falarão novas línguas, se pegarem em serpentes ou beberem algum veneno mortal, não lhes fará mal algum. Quando impuserem as mãos sobre os doentes, eles ficarão curados. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Estimados irmãos e irmãs, a palavra de Deus hoje nos apresenta uma missão bonita que nós temos e que São Paulo também teve: anunciar o Evangelho a toda criatura. São Paulo, como nós sabemos, ele de início tinha por nome Saulo. E este jovem chamado Saulo, no início do cristianismo, perseguia aqueles que seguiam Jesus. Tentava tirar a vida daqueles que se diziam cristãos. Imaginemos nós um grupo de pessoas que estão iniciando a sua caminhada de fé e de repente chega alguém e acaba querendo eliminar aquele que ali estava plantando aquela semente nova. É claro, olhando hoje na distância do tempo, nós compreendemos que aqueles que seguiam Jesus estavam deixando de seguir já uma tradição religiosa que até então vinham colocando em prática. Porém, sabemos que a verdade trazida por Jesus não foi algo criado de forma humana, e sim algo divino, revelado totalmente por Deus. E então, este jovem que se chamava Saulo, ele perseguia aqueles que seguiam Jesus. Acontece que um dia ele, andando a cavalo, indo a caminho de uma cidade chamada Damasco, uma grande luz invade o coração daquele jovem. E diz a história sagrada que ele literalmente caiu do cavalo. E naquela queda, a luz do alto iluminou o coração daquele jovem. Ali, nós dizemos então que aconteceu a conversão do jovem Saulo. E foi uma conversão tão grande que não aconteceu apenas no interior, no coração, mas também o externo. O próprio nome dele foi mudado. De Saulo, ele passou a ser chamado Paulo. E depois, então, o grande apóstolo das nações, São Paulo, que foi quem também pregou o Evangelho, o ensinamento de Jesus. Dessa forma, nós vemos que aquele jovem, de perseguidor dos cristãos, ele se passou a um anunciador dos cristãos. Também nós podemos e devemos deixar essa luz de Deus invadir o nosso coração, de forma que nós tenhamos esta conversão interior. Deixemos Deus transformar a nossa vida, assim como ele transformou também a vida deste que depois se fez apóstolo, transformando a vida e a história. Assim, os tombos, muitas vezes, que nós levamos na vida, são como que grandes momentos em que Deus acaba nos sacudindo para mostrar que nós precisamos mudar, que nós precisamos nos converter. E muita gente diz: olha, eu mudei de vida, eu busquei mais a Deus quando me aconteceu tal situação. Não é que Deus quer que passemos por situações difíceis, desagradáveis, exigentes, tumultos e turbilhões na vida. Mas quando isso humanamente acontece, Deus se utiliza disso para nos dar a oportunidade da conversão. Que olhando então para o exemplo de São Paulo, nós também tenhamos um coração aberto e disponível a Deus para convertermos a nossa vida. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. E dando continuidade a esta bênção da saúde, extensiva àqueles que também nos acompanham pelo rádio e pela TV, nós vamos agora
abençoar os terços, as imagens, os crucifixos, medalhas, roupas, remédios, alimentos, e assim pedir que o Senhor, abençoando todos esses objetos, estes alimentos, Ele abençoe a cada um de nós, a cada portador. Quem tem também a chave do carro, a chave da casa, do seu local de trabalho, documentos, pode também segurar em suas mãos, e nós vamos então invocar a bênção de Deus sobre esses objetos e as pessoas que deles fazem uso. A nossa proteção está no nome do Senhor. Ouvi, Senhor, esta nossa oração. Ó Deus, Criador de todas as coisas, fonte de graças e prêmio dos santos, atendei as nossas orações e derramai sobre estes objetos a vossa bênção. Fazei que todos quantos usarem estes objetos em vosso santo nome, recebam o vosso auxílio e a vossa proteção. Que todos os males sejam afastados da vida de vossos filhos e filhas, de seus lares e de seu trabalho, e que recebam o maior bem que sois vós, vossa graça e vosso amor. Isso vos pedimos, por Jesus Cristo, vosso Filho e nosso Salvador, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. E nós vamos agora cantar juntos diante da Mãe de Jesus: dai-nos a bênção, Mãe de bondade, Nossa Senhora da Piedade. Cantemos. Nos abençoe, Mãe de bondade, Nossa Senhora da Piedade, dai-nos a bênção, Mãe de bondade, Nossa Senhora da Piedade. Nossa Senhora da Piedade, rogai por nós. E vamos agora invocar a bênção de Deus sobre as nossas crianças. Você que está perto de uma criança, se está segurando a criança no colo ou se está perto dela, a cabeça da criança, e vamos pedir que Deus as abençoe. Jesus, que chamou as crianças, quis estar perto delas, Ele também. Cada uma para celebrar. Ó Deus e Pai de bondade, Tu que queres o bem de todos os Teus filhos e filhas, derramai a graça da Tua bênção sobre todas essas crianças que hoje aqui te apresentamos, sobre aquelas que agora temos também em nosso pensamento, que estão no seu momento de descanso, de férias, de lazer. Venha, ó Deus de bondade, com os teus santos anjos, encher o coração destas crianças, trazendo a saúde, a paz, a alegria e também realizações. E pela intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, de São José e de todos os anjos de Deus, venhas e permaneça para sempre no coração e na vida dessas crianças. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Jesus, amigo das crianças, abençoe as crianças do mundo inteiro. Jesus, amigo das crianças, abençoe as crianças do mundo inteiro. E nós vamos agora juntos cantar Como São Belos os Pés do Mensageiro, está no número 714, recordando
Deus, e esse trabalho que nós também devemos fazer como mensageiros e mensageiras. Perdemos. Iremos invocar a bênção de Deus sobre as nossas casas, pedindo que o Senhor esteja presente em nossos lares, que lá tudo esteja sempre de acordo com a vontade do Deus que quer a alegria de seus filhos e filhas. Você que está aqui na cripta da catedral, estenda a sua mão em direção à sua casa. Quem está em casa também com o rádio, acompanhando também pela TV, pelas redes sociais, vamos pedir que a bênção de Deus chegue então no lar, na casa, no local de trabalho de tantas pessoas que estão rezando conosco neste momento. Abençoai, Senhor, as casas onde moram estas famílias, que nelas sempre reine a justiça, o amor e a paz. Afastai das casas destas famílias toda discórdia, egoísmo, doenças e todo tipo de mal. Fazei dos lares das pessoas aqui presentes e aqueles onde a rádio e a TV estão sintonizados neste momento uma experiência do céu antecipado, pela acolhida e alegria, pelo amor e pelo perdão, pelo diálogo e pelo apoio mútuo. Dignai-vos, Senhor, abençoar e santificar as nossas casas, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Agora abençoar a água que você trouxe. Como é importante a água, como é importante para a natureza, para o corpo humano, para as nossas necessidades diárias, a presença da água. E essa garrafinha de água que você trouxe é sinal também da bênção de Deus para você, para a sua casa, para a sua família. Essa água, além de servir para beber, saciar a nossa sede, ser sinal da bênção de Deus para nós, pode ser também aspergida lá nas paredes da sua casa, onde você quer abençoar, sobre o seu carro, pedindo que o Senhor esteja presente. Quem está em casa também pode colocar o seu copo com água e nós vamos então invocar a bênção de Deus. Senhor Deus Todo-Poderoso, fonte e origem de toda a vida, abençoai esta água que vamos usar, confiantes para que, implorando o perdão dos nossos pecados, alcancemos com a presença de Deus em nossa vida a proteção que tanto necessitamos, livrando-nos de toda doença e cilada do inimigo. Concedei, ó Deus,
por vossa misericórdia, que jorrem sempre para nós as águas da salvação, para que possamos nos aproximar de vós com o coração puro e evitar todo o perigo do corpo e da alma. Abençoai, Senhor, derramando sobre esta água a tua bênção e a tua proteção. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. E vamos pedir também que o Senhor derrame sobre nós a graça da bênção da saúde. Como é importante também termos uma boa saúde, porque quem tem a saúde trabalha bem, tem disposição, reza melhor, e nós queremos pedir que o Senhor nos conceda esta graça. Esta bênção da saúde também, muito especialmente para aqueles que não podem vir à igreja e nos acompanham pelos meios de comunicação. Pessoas que estão em casa, impossibilitadas de sair, alguns acamados, outros que precisam de muitos cuidados, pessoas sempre cuidando e olhando, rezarmos também então por esses cuidadores e rezarmos por aqueles que estão hospitalizados, os nossos velhinhos lá do abrigo, que sempre acompanham a bênção também, rezar por todos os que estão em casas de recuperação, de dependência química, que o Senhor dê a graça também de, ao tocar a vida dessas pessoas com esta bênção, proporcione também a restituição da saúde. Você que aqui está, se puder colocar-se de joelhos, assim o faça, se não, permaneça da forma mesmo como você está. Senhor nosso Deus, vós que conservais a vida de todo o universo, livrai-nos de todos os males do corpo e do espírito, e concedei-nos o dom da saúde plena e uma vida repleta de alegria e de disposição para fazer o bem. E hoje, neste momento da nossa celebração da bênção da saúde, especialmente vos suplicamos por vossos filhos e filhas que se encontram doentes, os que estão aqui conosco, os que estão em seus lares ou então nos hospitais. Por todos nós vos pedimos, visitai-os em seu leito de dor, sede seu consolo em toda aflição, dai-lhes o conforto de vossa santa bênção e reacendei em seu íntimo a esperança de viver. Isto vos pedimos por Jesus Cristo, que curou muitos doentes e, cheio de compaixão, disse: vinde a mim, vós todos que estáis cansados e abatidos, e eu vos darei alívio. Que o Senhor, pela intercessão de Nossa Senhora da Saúde, vos abençoe. O Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Ave Maria. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora da Saúde, rogai por nós. São Paulo, rogai por nós. E antes de sermos aspergidos com a água benta, recordando o glorioso dia do nosso batismo e o toque da bênção de Deus em nossa vida, quero recordar que nesses dias está acontecendo na comunidade de Santo Antônio de Pádua o Cerco de Jericó, na sua 20ª edição. 20 anos que lá acontece o Cerco de Jericó. E durante todos os dias, todas as noites, temos adoração ao Santíssimo Sacramento e também até o próximo final de semana, quando lá será encerrado o Cerco de Jericó, teremos as missas às 8 horas da noite. Podem ser acompanhadas as celebrações também pelo Facebook, na página do Cerco de Jericó. E assim estarmos em sintonia, rezando, agradecendo a Deus e pedindo também por tudo aquilo que nós necessitamos.
E agora, esses objetos que você trouxe, que já invocamos a bênção de Deus, juntamente com a sua água, você pode segurá-los em suas mãos, que nós iremos aspergi-los, enquanto iremos cantar, Ide por todo o universo, está no número 166.